E aí, gente, beleza? No vídeo de hoje eu vou falar ofertas AliExpress. Ofertas estão rolando aqui no site AliExpress, falando vários links com ofertas e cupons de desconto para vocês poderem aproveitar. E se você quer acessar o passo a passo para utilizar cupom de desconto, como você pode fazer compra utilizando cupom de desconto aqui no site AliExpress, tem um vídeo que vai estar aparecendo no card com o passo a passo detalhado para você fazer compra no site AliExpress utilizando o cupom de desconto. Então, se você não sabe como utilizar o cupom de desconto, não sabe como fazer compras aqui no site, nunca fez e quer aproveitar de várias promoções, vai ter aí o vídeo de cupom de desconto para poderem aproveitar. Nesse vídeo aqui eu vou focar mais nas ofertas que estão rolando no site, porque alguns produtos estão por menos da metade do preço. Aqui no site AliExpress eu vou estar falando dessas ofertas para vocês. Aqui na própria página inicial já podem acompanhar várias ofertas, tem as melhores avaliadas, as do Brasil, as que você vai amar e várias outras promoções. Lembre-se que aqui no site AliExpress também tem produtos com estoques no Brasil, então produtos que chegam super rápido por já estarem no Brasil. São muitos produtos mesmo, então para não perder tempo, já vou estar começando para as ofertas e promoções aqui do site. E a primeira página que eu quero mostrar para vocês são as ofertas de entrega express de vendedores brasileiros. Então, são vendedores brasileiros que vendem produtos pelo site da AliExpress. Então, é com o preço de AliExpress, um preço mais barato, porém, é de vendedores aqui do Brasil. Eu vou estar falando várias promoções e o link para qualquer uma dessas promoções e cupom de desconto que eu mostrar no vídeo vai estar na descrição do vídeo, o link com o cupom ou o link com qual a promoção que ele é. Lembre-se que se você clicar no link e a página não carregar, é só você atualizar a página que aí vai estar carregando. Às vezes dá esse problema, mas é muito fácil de estar arrumando. E se aparecer a página em inglês ou em outro idioma falando que é de outro país, é só você vir aqui nessa barra e colocar em enviar para Brasil, escolher a sua cidade e tá clicando aqui em idioma que vai estar atualizando para reais e também para português, tá? Dando essa dica porque algumas pessoas se perdem nessa hora ou abre o link e não carrega, mas é só atualizar a página e tá mudando para o Brasil. Conferiu se está no Brasil, atualizou a página, vem aqui para a primeira página de ofertas, são as ofertas de vendedores brasileiros. Tem muita coisa mesmo, com 46%, 58%, 15%, 63% nesse conjunto aqui. É muita coisa na promoção para vocês estarem aproveitando aqui no site AliExpress com a entrega expressa. Então, se quer aproveitar muito, o primeiro link de ofertas vai estar aí na descrição do vídeo para vocês aproveitarem as ofertas de vendedores locais. Então, entrega expressa, frete grátis, atendimento exclusivo e as suas compras fora da taxa de importação. Então, fica aí essa dica para vocês. Link para esses produtos de vendedores nacionais com cupom de desconto na descrição do vídeo. Vou continuar aqui para não perder tempo, então, para a próxima página de desconto, que é essa página aqui da super oferta, que são produtos incríveis por preços imbatíveis. São várias ofertas que estão se atualizando de dia em dia e de hora em hora também as maiores ofertas são atualizadas. E é muito desconto mesmo. Esse anel, por exemplo, com 96%, essa fita com 80%, esse óculos 72%, 35% aqui nessa chave inteligente, muita coisa mesmo. Tem pendrive, sapato, acessórios, relógio, fone sem fio, luvas, óculos, é muita coisa mesmo, com muito desconto e promoção para vocês aproveitarem aqui no site da AliExpress. O link para essa página com muitas ofertas, tecnologia, beleza, moda, tudo está com muita promoção no link da descrição do vídeo. Pode ver que é bastante coisa mesmo, então pode correr muito para poder aproveitar. Vou continuar aqui então para as próximas ofertas, mas antes quero apresentar nosso grupo Telegram que vai estar aqui na descrição do vídeo. A gente fala cupom de desconto, promoção, formas de ganhar e de economizar dinheiro. Várias vezes ao dia atualizado vários cupons de desconto e promoções de diversos sites e aplicativos da internet. Você quer economizar muito em diversos sites e aplicativos? Entre no grupo do Telegram que vai estar aqui na descrição do vídeo. E se você não tem Telegram, não tem problema. Entre na lista de transmissão do WhatsApp que também vai estar na descrição do vídeo para vocês poderem aproveitar muito. Vamos continuar aqui então para não perder para a próxima página é Dia do Lar. Então, os melhores produtos para casa com os melhores descontos. Então, são os mais vendidos, com mais descontos. Compra por categoria e vários outros subtópicos para vocês aproveitarem. Tem de tudo, desde decoração, utensílios domésticos, muita coisa mesmo, com 90% de desconto, 12%, 48%, 61%, 62%. São muitos produtos na promoção. Pode estar comprando por categoria aqui, se você quer cozinha, saúde, móveis, ferramentas, reforma e construção e várias outras categorias aqui. Descendo, você pode ver as novas marcas. As marcas top são as marcas mais vendidas aqui no site e produtos para o seu usuário. Se você já tiver logado, vai estar aparecendo produtos exclusivos para vocês aqui do site AliExpress, tá? Eu não tô logando nenhuma conta, então aparecem produtos mais genéricos, mas se você tiver na sua conta, vai estar aparecendo produtos
para o seu usuário, produtos para o seu perfil com muita promoção. Então é bastante coisa mesmo. O link para acessar essas promoções vai estar na descrição do vídeo, assim como todas as outras páginas, link na descrição do vídeo. Vamos continuar então para a próxima página, que é mais formas de se divertir, porque é produtos de tecnologia com brinde. Então você compra o produto e você ganha um brinde. Você pode estar vendo blocos de montar com 50% de desconto, notebook 40%, bonecos, celulares, computadores, tudo com muita promoção. São vários produtos, então. Tem esse monitor 2K, saindo com 41% de desconto. Se você clicar, vai estar aparecendo a página. R$ 2.513 por R$ 1.482. R$ 1.000 de desconto. É só vir aqui no site AliExpress. E como que funciona a questão do brinde? Por exemplo, este computador aqui. Você compra o computador, que está saindo por R$ 1.549, de R$ 3.000, saindo por R$ 1.500. E você acaba ganhando esse mouse também, por R$ 40. Então é bem legal que você ganha brindes. Nesse aqui você pode estar visitando lojas específicas e está aproveitando muito várias promoções. Tem celular com desconto. Se você quer importar celular aqui no site da AliExpress, essa é a melhor página para você estar fazendo isso. Então, beleza, vamos continuar aqui nosso vídeo de ofertas AliExpress. Mas antes de continuar, quero para vocês se inscreverem no canal, ativarem o sininho e darem like nesse vídeo. Para quem não sabe, o canal fala com pontos com promoção, forma de ganhar e de economizar dinheiro. Se você gosta de comer na internet ou quer aprender um pouco mais sobre isso, se inscreve aqui no canal para não perder nada. Vamos continuar então para Dia da Marca. São várias marcas incríveis com até 60% de desconto e vários cupons de desconto. Tem R$ 5, R$ 11, R$ 15 de desconto, R$ 4 de desconto aqui também. Tem cupom para produtos específicos, para marcas específicas. Aqui essa marca para categoria de áudio. Então tem os mais vendidos de microfone, fone de ouvido e muitas promoções com muito cupom de desconto e até 60% de desconto. Link para essa oferta com muitos cupons e desconto nos produtos na descrição do vídeo. Vamos continuar então pela próxima página, que é para novos usuários. Se você é um novo usuário aqui no site da AliExpress, pode estar aproveitando promoções de até 70% e também cupom de desconto exclusivos, como por exemplo esse de R$ 15 de desconto em compras acima de R$ 20. É muita promoção mesmo, muitos produtos para estar aproveitando. Então, se você é novo usuário, o link na descrição do vídeo para aproveitar de cupons para novos usuários aqui do site da AliExpress. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal e de comentar aí de quais lojas ou aplicativo vocês querem vídeo de cupom de desconto.